bonito aqui, ó. Seu Boninho? Hã? Boninho? Você quer o Boninho? Não, Boninho, diretor. Ah, Boninho. Tá. Vem ver como é que tá. Rapaz, mas você, olha. E vê se tá. Se tá correto esse carro aqui, ó. É aqui, né? O branco vem no STTS. Isso. Aí vai com o editor de um carro. Já tá. Aí, entendi. Aí, Gilberto. Eu tô filmando, inclusive, pra depois a gente cortar e deixar o Portela editar. Tá. Ah, já tá filmando? Já tá filmando. Mas eu vou fazer porque eu tô ligando fio por fio. Aí, mas tá filmando sem ter desligado o celular, ó. Não foi mal, mano. Eu vi aqui. Não dá. Alô, é? Oi! Abra vídeo comigo, por favor. Como volta, então, Gilberto? Sim, pero me llama por imagem. Sim. Por favor.